levantamento da Confederação Nacional do Comércio apontou um crescimento nas vendas de Natal após 2 anos. Foram tempos de restrições por causa da pandemia. Em Coromandel, a SIC-CDL fez uma projeção de crescimento nas vendas deste ano em torno de 12 a 15% em comparação com 2021. A Gerais FM foi conversar com lojistas na cidade para saber como estão as vendas na semana que se aproxima do Natal. Olha, a expectativa sempre no mês de dezembro é muito boa e as vendas correspondem, né? Então nós seguramente já estamos sentindo essas melhoras nas vendas deste mês e o mês vai fechar de maneira positiva. O período da pandemia forçou as pessoas a comprarem online. Passado esse momento, você acha que as pessoas já voltaram às compras presenciais nesse final de ano? Olha, o que aconteceu na pandemia foi algo assim inusitado em todos os sentidos, principalmente na questão das vendas online. As vendas online estão mais estáveis, né? Nós tivemos, inclusive, aqui mesmo em Coromandel, vários funcionários do Correio que deixaram o serviço do Correio e passaram a fazer entregas dessas vendas online. Então, quer dizer, continua aquecido. Mas o grande pulo foi no segundo semestre de 2020 e durante o ano 2021. Né? A venda presencial, ela é uma venda que vai sempre acontecer, é aquela venda da pessoa que precisa do bem ali de momento, né? E a qualidade de atendimento é muito diferente da venda online. Então, esta venda vai continuar acontecendo nos grandes centros, vai continuar acontecendo em cidades como a nossa e, né, e as empresas estão preparadas, especialmente esse ano. Eu acredito que todas as empresas aqui em Coromandel estão preparadas com bons estoques e recebendo o cliente e atendendo a contento. A perspectiva nossa é de aumento de vendas, sim, tendo em vista que o poder aquisitivo do pessoal está melhor. E assim, aí vem 13º, né? Muita gente já tem férias, né? E geralmente nessa época mesmo existe um aumento bem significativo de vendas, já que o pessoal está muito ligado à festa e o consumo aumenta bastante.